沖縄から南米に移民が始まって今年で110年です。海を渡った先人たちはふるさと沖縄を思いながら南米各地でコミュニティと文化を築き上げました。今日はその中でもブラジルで独自の発展を遂げた沖縄の食文化についてお伝えするんですが、沖縄県民が大好きなあの食べ物です。ブラジル南西部に位置するカンポグランデ。世界遺産パンタナールと呼ばれる大湿原の玄関口で多種多様な動植物が生息しています。郊外には緑の絨毯を敷き詰めたような農地と牧場が広がり、畜産をはじめサトウキビやトウモロコシなど農業が盛んな町です。カンポグランデの移民の歴史は今から104年前に遡り、鉄道建設のため南米各国から集まった日本移民がその後原生林を切り開いて定住しました。今では現地の日系社会のおよそ6割をウチナーンチュが占めていると言われています。町で多くの市民に愛されているのが沖縄そばです。毎年8月にはそばフェスティバルが開かれています。ここカンポグランデでは沖縄そばが郷土食として認定されるほど多くの市民に親しまれていて、ここ中央市場には20軒余りの沖縄そば屋が軒を連ねています。Normalmente sim, aqui agora né? Mas agora vai encher mais por causa que tem um festival de Sobá, né? Que é comemorado todos os anos, uma vez no ano é comemorado o festival e o pessoal procura vir mais à feira até mesmo porque tem alguns pratos diferenciados, né? De outro país no caso. A única coisa que eu como, na verdade, desde que eu moro aqui. Tem uns bons anos, então é bom, eu gosto. 沖縄そばは入植当初、各家庭で食されていましたが、およそ50年前、名護市出身の勝連博さんがそばの屋台を始めたことで、地元の人々にも広まっていきました。今では市の無形文化遺産にも指定されています。僕は生活するために給料が少ないからそばを売ってたと作って、それだけで今頃みんながそばそばって市役所も言うからびっくりしています。嬉しいです。ブラジル人の舌をうならせる沖縄そば。トッピングはネギと錦糸卵に肉。本場沖縄と変わりはありませんが、スープが真っ黒なんです。A sopa, ela é com carne de porco, shoyu, aginomoto e sal, né? Que dá sabor? Não, a cor. A cor é o shoyu, né? Porque brasileiro come muito shoyu, né? Então a gente tem que pôr shoyu. 沖縄では豚骨や鰹節で出汁を取るのが一般的ですが、魚の水揚げが少ないブラジルでは魚介の出汁は使わず、醤油がスープの決め手となります。O gosto do caldo ele tem um gosto de tem um pouco de gordura, né? E ele tem o shoyu também e o gosto do osso também, porque ele é bem cozido com o osso e a gordura do osso que dá aquele toque especial. E o detalhe do molho do caldo do soba é que ele é revigorante. E tem uma frase popular que diz que o caldo do soba cura até resfriado. 紅生姜こそありませんが、すりおろした生姜を好みでスープに入れるなど、味わい方にも共通点がありました。さらにブラジルのそば上宮はこんなアレンジも。De vez em quando eu coloco shoyu também, isso, para dar uma mais realçada no sabor também. Ele fica, acho que fica um pouquinho mais salgado, fica um pouquinho mais temperado, eu acho.
Mas eu que fico mais, mais orgulhosa ainda, né, de saber que o meu soba aqui é quase igual lá, né? Aqui tem muito da cultura oriental, então os nossos eventos, as nossas atividades são muito focadas nisso. Então eu acredito que o soba é um dos símbolos assim da cidade. E quando alguém de fora vem pra cá, a gente sempre traz pra cá pra experimentar soba. Então é isso. 海を渡った沖縄そばは本場沖縄の味に負けず劣らず独自の発展を遂げブラジルカンポグランデの食文化として根付いています。いや愛されてますけど、ちょっと食べてみたい、ね、気になりますね。多分味クーターな感じはしますけど、はい、でこのそばが出始めた頃、うちなんちゅうお箸使ってこう音を立ててすする、いますよね、はい、それをはばかってカーテンで覆って隠れるようにして食べていたら日本人が美味しいものを隠れて食べてるらしいという噂が広がって逆に地元の人たちが好奇心を持って食べるようになったんだそうです、で今年行われた市の郷土食コンテストではブラジル料理を抑えて堂々1位に輝いて沖縄そばカンポグランデの人々に本当に愛されています。特集でした。